sua fortuna ficou a ser motivo de disputa entre os filhos Moisés, Cristina e o gêmeo Sam e Sara. Segundo informações de sites especializados, José Rico deixou uma fortuna de 70 milhões. É muita grana, é muito dinheiro. Tudo isso aí para ser repartido entre a esposa e os filhos, que virou motivo, é claro, de, como sempre, disputa judicial. Então você que está comigo aqui no HM, compartilha esse vídeo aqui com o máximo de pessoas que você conhecer. E também se inscreva no canal para que você receba sempre um conteúdo aí como esse aí no seu smartphone, no seu celular, no seu desktop, para que você receba os nossos vídeos. Não deixe de compartilhar e dê o seu joinha, tá certo? Dê o seu like porque ajuda muito o vídeo. Além da fortuna e da marca da música sertaneja, José Rico deixou um castelo inacabado, que era um dos seus grandes, dos seus maiores sonhos. Agora, após anos de abandono, castelo que foi deixado às traças, né? A família finalmente resolveu o que vai fazer com o monumento gigantesco. Milionário e José Rico foram um dos principais intérpretes da música sertaneja de todos os tempos. Isso aí é certo, viu? Através de músicas como Descida e Estrada da Vida, que virou um hino da música sertaneja, a dupla conquistou uma legião de fãs no Brasil e fora dele, viu? Porque chegaram até na China. E levou aí a voz, a sua voz, para os quatro cantos do Brasil. E como eu disse, fora dele também. Assim vendendo milhões de discos. Uma das duplas que mais venderam na história. Não tem pra ninguém não, viu? Essa história de sucesso, ela foi infelizmente interrompida precocemente no dia 3 de março de 2015. Quando José Rico morreu após sofrer um infarto. O cantor sertanejo já vinha enfrentando sérios problemas de saúde, principalmente por causa de um quadro avançado aí de diabetes, e não resistiu às complicações do seu estado de saúde. Assim que partiu, a fortuna, o faz-me rir, o dinheiro, o papel bordado, ele passou a ser motivo aí de briga, de confusão, de disputa entre os filhos Moisés, Cristina e os gêmeos Sami e Sara. Segundo informações de sites que entendem do assunto, José Rico, o grande, o garganta, a garganta de ouro do Brasil, ele deixou uma fortuna de 70 milhões. Muita grana, muito dinheiro. Tudo isso aí para ser repartido, dividido entre a esposa e os filhos. É de direito, é claro. Mas isso virou motivo de briga, de arranca-rabo, de briga, de disputa judicial, acredite se quiser. Bom, é aquela história. A história se repete, né? Como em outros casos também que nós vemos aí de artistas badalados e famosos que partem e deixam um caminhão de dinheiro, sempre existe a briga. Ah, na hora de dividir o dinheiro, a coisa parece que eles não se entendem, né? E esquecem que são família, infelizmente. Além da fortuna e da marca da música sertaneja, porque José Rico, milionário José Rico, eles deixaram um emblema, uma marca, né, na música, que isso aí é pra vida toda. Eles também, ou o Zé Rico também, ele deixou um castelo que ficou pela metade, inacabado. E com certeza era o seu maior sonho. Agora, após muitos anos de abandono, o castelo tá jogado às traças. Se você chega lá, você vai ver as paredes pichadas, você vai ver aquele capim grande ali na frente, aquela coisa feia, como se tivesse abandonado. Não, ele está abandonado, como se estivesse não. O castelo está abandonado.
A família finalmente resolveu aí o que vai fazer com o castelo, com o monumento gigantesco. O ex-parceiro de milionário nos deixou sem concluir seu maior empreendimento. Um castelo construído na cidade de Limeira com mais de 20 mil metros quadrados. O Zé Rico disse o seguinte antes de morrer, claro. Ele é meu mundo, o castelo. Estou construindo não só para mim, mas para os meus também, para minha família. Isso ele disse aí àquele cantor Michel Teló no programa Bem Brasil, ou Bem, perdão, Bem Sertanejo. Na ocasião, ele afirmou que queria simplesmente montar um estúdio no local que também serviria de recanto para os familiares e amigos. Após a morte de Zé Rico, a família do cantor passou um bom tempo sem saber o que fazer com o castelo de aproximadamente 100 quartos deixado por ele. Agora, de acordo com a assessoria de imprensa do sertanejo, o local abrigará um museu. Que coisa bacana, né? Que contará a história da dupla milionário José Rico através de roupas, discos, objetos pessoais. Parte do imóvel ainda abrigará um hotel temático. Eu acredito que essa ideia é fantástica. E você comenta aqui embaixo, tá? Se, o que, que você acha dessa história, dessa ideia do museu, né? De ter essa lembrança. Já o Milionário José Rico viraram um filme, não é verdade? Dois filmes. E quer dizer que tem história para contar. Tem muita história. O começo, aquele começo pobre mesmo, na pobreza. É, com talento, habilidade apenas, mas eles construíram uma carreira promissora de sucesso que dura aí e vai durar para sempre. Então tem muita coisa para ser colocada nesse museu e vale salientar que essa lembrança tem que continuar na sua mente e na minha. Então, como é que você faz isso para ajudar isso, essa lembrança continuar firme e forte aí? Compartilhe o vídeo, passa à frente esse vídeo para que mais pessoas possam conhecer o milionário Zé Rico, tá certo? O projeto, que ainda está em fase inicial, será tocado pelas famílias de milionário José Rico. E para que o museu consiga sair do papel, porque não é só ter a ideia, né? Tem que sair do papel. A viúva de Zé Rico, a dona Berenice Martins, informa que ainda está esperando um balanço detalhado de todos os bens do músico. Somente após o resultado desse balanço as obras começarão a ser tocadas. Temos aí, ela dizendo, toda a intenção de construir um museu junto ao hotel. Inclusive, já temos o nome, chamará José Rico, revelou. Coisa boa, né? Bacana, o nome caiu como uma luva. Ainda de acordo com a assessoria de José Rico, o projeto gráfico do museu será finalizado nos próximos 30 dias. Vale lembrar que as obras do imóvel, localizado, como eu disse, ali às margens da rodovia Anhanguera, em Limeira, São Paulo, elas estão paradas, viu? Desde a morte do cantor, que há 24 anos trabalhava na construção de seu castelo. Então, não deixa aí, se você não se inscreveu, se inscreva no canal. Comenta aqui embaixo o que você acha dessa ideia mirabolante, dessa ideia boa, viu? Eu gostei muito da ideia, viu? Acredito que você também. Então, mas comenta aqui embaixo se você acredita que isso vai sair do papel, que vai acontecer mesmo. Qual que é a sua opinião? Se você faria outra coisa com o castelo, comenta aqui. O seu comentário é muito importante e eu vou ler um por um, tá bom? E outra coisa, dê o seu joinha aí, favorita o canal, favorita o vídeo, que isso ajuda muito. Tá bom? Conto com você aí e passa à frente esse vídeo para o máximo possível de pessoas, para nós termos aí essa imagem, o emblema da música sertaneja, milionário José Rico aí, para sempre aí, tá bom? Então eu conto com você, valeu aí, obrigado, hein? Tamo junto, outra coisa, peraí, não vai não. Não deixa de maratonar aqui no canal, que tem muito vídeo, muita coisa boa, do milionário José Rico e também de outros cantores mais. Então não deixa aí de assistir os vídeos. Tem muita coisa boa aí, pode ter certeza disso, viu? Vai maratonando aí que você tem muita coisa boa aí. Clica aí no card aí que tem coisa boa pra você, tá bom? Um grande abraço e até o próximo vídeo. Nos vemos aqui, né? No próximo vídeo aí. Um grande abraço, valeu, obrigado, um abração.
não se alegra se passo por minha terra. O rincão é mais florido, a natureza é mais bela. Gosto de minha querência por ser risonha e florida. Onde vivi em criança, a minha infância.